Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano, Vatican News e Vatican Media, que passa a transmitir, a partir desse momento, a oração mariana do Ângelus neste domingo 7 de agosto de 2022, com o Papa Francisco diretamente da Praça São Pedro. Nossa saudação aos que nos acompanham pelo Facebook e YouTube e também através do nosso site vaticannews.va/pt. Sejam bem-vindos a mais esta transmissão. Queremos saudar todas as emissoras que a partir desse momento estão sintonizadas conosco. Nossos amigos de Cabo Verde, Moçambique, Guiné-Bissau e São Tomé e Príncipe no continente africano, de Timor-Leste no continente asiático, de Portugal, de todo o Brasil e dos Estados Unidos. Em particular, uma saudação à Web Rádio e TV Nacional Palmeira dos Índios de Alagoas, TV Tropicana da Bahia, Paraíba, Rádio Web Mãe do Salvador, Rádio Fé e Luz de Campinas, São Paulo, Rede de Rádios e TV Evangelizar de Curitiba, Rádio SOS Vida e WTN TV do Brasil. Sejam todos bem-vindos nos estúdios Jane Nogara. Um domingo com muito calor e sol na cidade do Vaticano. A temperatura neste momento é de 34 graus centígrados. Podemos ver as imagens da Praça São Pedro. É grande a presença de fiéis e peregrinos para ouvir, como todos os domingos, as palavras do Santo Padre. Dentro de instantes, o Santo Padre assomará a janela do Palácio Apostólico para conduzir a oração mariana do Ângelus. Recordamos que o Papa concluiu recentemente sua viagem ao Canadá, caracterizada como uma peregrinação penitencial de Francisco à terra dos indígenas, com momentos de atenção para o caminho de cura e reconciliação de povos que sofreram e que hoje encontram um novo rosto da Igreja. E para o mês de agosto, dia 28, está prevista uma visita pastoral à L'Aquila para a abertura do Perdão Celestino instituído pelo Papa Celestino V. Enquanto que no dia 27 deste mês será realizado o consistório ordinário público para a criação de 21 novos cardeais. Entre eles, temos dois brasileiros, o arcebispo da Arquidiocese de Manaus, Dom Leonardo Steiner, e o arcebispo da Arquidiocese de Brasília, Dom Paulo César Costa. Também nessa semana foi declarado venerável pelo Papa o brasileiro Padre Vítor Coelho, redentorista, diretor da Rádio Aparecida. E abrem-se as cortinas e o Papa acena aos fiéis. Vamos ouvir suas palavras. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Queridos irmãos e irmãs, bom dia. Nel Vangelo della liturgia odierna, No Gesù Evangelho parla da ai discepoli liturgia de per hoje, rassicurarli Jesus da ogni fala aos paura discípulos para e per invitarli tranquillizzá-los alla de todo vigilanza. medo e para convidá-los à Sono due le vigilância. esortazioni fondamentali Há che duas rivolge loro. esortações La fundamentais prima que eles è non dirigem. temere, A piccolo prima è gregge. non tenham La medo, seconda è pequenino siate rebanho. pronti. A segunda è Non estejam temere, siate preparados. pronti. Não tenham Si medo, tratta di due estejam parole chiave preparados. per sconfiggere le São duas paure che palavras-chaves a para volte superar os medos paralizzano que às e vezes per nos superare la paralisam tentazione di e una para vita superare a passiva, tentação de uma vida addormentata. passiva e adormecida. Non temere e siate pronti. Não tenham medo e estejam Soffermiamoci su preparados. questi due inviti. Detenhamo-nos nestes dois Non convites. temere. Não tenham medo. Per prima cosa Gesù incoraggia i discepoli. Primeiro Jesus Appena incoraggia os finito di discípulos. parlare Ele acaba de lhes della contar amorevole e sobre os provvidenza cuidados del Padre amorosos e che si providentes do preoccupa dei Pai, figli del que campo cuida dos e lírios do degli uccelli del campo e cielo e das quindi aves do tanto più céu, sui e figli. portanto ainda mais de seus Perciò filhos. non Portanto, bisogna affannarsi e não há agitarsi. necessidade de nos La nostra preoccuparmos e nos storia è agitarmos. saldamente A nelle nossa mani di história Dio. está firmemente C'è nas mãos ancora de questo invito Deus. di Gesù a Ficamos non animados temere. com este convite de Jesus para não temer. Eppure,
Às vezes, de fato, nos sentimos presos em um sentimento de desconfiança e angústia. É o medo de não sermos bem-sucedidos, de não sermos reconhecidos e amados, de não sermos capazes de realizar nossos projetos, de nunca sermos felizes. E assim nos esforçamos para encontrar soluções, para encontrar algum espaço no qual emergir, para acumular bens e riquezas, para obter segurança. E como acabamos? Acabamos vivendo em constante ansiedade. Acabamos por viver em preocupação constante. Jesus, entretanto, nos tranquiliza. Não tenham medo. Confiem no Pai que deseja lhes dar tudo o que realmente vocês precisam. Ele já lhes deu seu Filho, o seu reino, e sempre os acompanha com a sua providência, cuidando de vocês todos os dias. Não tenham medo. Esta é a certeza a qual se deve agarrar o coração. Não tenham medo. Se agarrem a esta certeza. Mas saber que o Senhor nos vigia com amor não nos dá direito de dormir, de nos deixar levar pela preguiça. Pelo contrário, devemos estar conscientes, acordados e vigilantes, pois amar significa estar atento aos outros, estar consciente de suas necessidades, estar disponível para escutar e acolher, estar prontos. A segunda palavra, estejam preparados. É o segundo convite de hoje. Sabedoria cristã. Jesus repete este convite várias vezes e o faz hoje através de três breves parábolas centradas em um chefe de família que, na primeira, retorna de improviso das núpcias, na segunda, não quer ser surpreendido por ladrões, e na terceira, regressa de uma longa viagem. Em todas, a mensagem é esta, a mesma: ficar despertos, não adormentar, não adormecer, não se distrair, não ceder à preguiça interior, porque mesmo em situações em que não esperamos, o Senhor vem. Esta atenção ao Senhor, não ficar adormentados. Devemos estar sempre despertos, acordados. E no final de nossas vidas, Ele nos pedirá para prestarmos conta dos bens que nos confiou. Portanto, vigiar significa ser responsáveis, ou seja, conservar e administrar esses bens com fidelidade. Temos recebido tanto a vida, a fé, a família, relacionamentos, trabalho, mas também lugares onde vivemos, a cidade e a criação. Tentemos nos perguntar, nós nos preocupamos com esta herança que o Senhor nos deixou? Apreciamos sua beleza ou a usamos somente para nós e para nossas conveniências do momento? Temos que pensar sobre isso. Nós cuidamos da criação que nos foi confiada? Irmãos e irmãs, caminhemos sem medo, na certeza de que o Senhor nos acompanha sempre. E fiquemos acordados para que não nos aconteça de nos adormentarmos enquanto o Senhor passa. Santo Agostinho dizia: eu tenho medo que o Senhor passe e eu não me dê conta, que eu me adormente e não veja que o Senhor passou. Que a Virgem Maria nos ajude, ela que acolheu a visita do Senhor e com prontidão e generosidade disse ao seu: eis-me aqui. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, e benedicto frutto venti tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. El verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Ut digni officiamur promissionibus Christi.
Grazie tua, questum Domine, mentibus nostris infunde. Uc angelo annunciante, Christi fili tui, incarnazione coniovimus, per passionem eius ad crucem, a resurrectionis gloriam perducamur. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, requiem aeternam dona eis, Domine. Et lux perpetua luce a teis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunc et usque in saeculum. Aiuterium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Agora recebemos a bênção apostólica do Papa Francisco com a oração mariana do Ângelus. Queridos irmãos e irmãs, desejo saudar com satisfação a partida do porto da Ucrânia dos primeiros navios com grãos. Este passo demonstra que é possível dialogar e alcançar resultados concretos que agradam a todos. Também este acontecimento apresenta-se como um sinal de esperança e que nessa estrada possamos colocar fim a esta página de guerra para uma paz duradoura. Recebi com dor a notícia do acidente estradal do ônibus na Croácia, dos peregrinos poloneses que estavam indo para o santuário de Mandjugorje com os mortos e os feridos. Que Nossa Senhora ajude-lhes, assim como seus familiares. Hoje é o dia importante da peregrinação dos europeus no caminho de Santiago, com os jovens. Com alegria, abençoo cada um dos jovens que participam dessa caminhada. Abençoo também todos os que organizaram para acompanhar este evento. Que a sua vida seja sempre um caminho. Um caminho com Jesus Cristo, um caminho para Deus, para os irmãos, um caminho no serviço e na alegria. Agora dirijo uma saudação a todos vocês. Romanos e peregrinos de vários países, particularmente os fiéis de Malta. Saúdo o grupo de Crivalcore, os jovens da Diocese de Verona e dos oratórios de Dom Bosco. Desejo a todos um bom domingo. Por favor, não esqueçam de rezar por mim. Bom almoço e até breve. Obrigado. Com essas palavras tradicionais, o Papa se despede dos fiéis e recordamos as palavras de Francisco, quando nos diz para ficarmos despertos, não adormecer, não se distrair, não ceder à preguiça interior, porque mesmo em situações em que não esperamos, o Senhor vem. E também o Papa disse, confiem no Pai, que deseja lhes dar tudo o que realmente vocês precisam. Não tenham medo, esta foi a palavra-chave desse Ângelus. Esta é a certeza a que se deve agarrar o coração. O Papa nos convida a caminhar ao lado de Jesus, sem medo e sempre preparados. Com estas belas palavras do Papa, nos despedimos de vocês, queridos amigos, convidando todos a visitar nossa página vaticannews.va/pt. Ali você pode ler todas as notícias sobre o Papa Francisco e a Igreja em todo o mundo. Obrigada pela companhia nesta oração mariana do Ângelus do Papa Francisco neste domingo 7 de agosto, 19º domingo do tempo comum.
Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.